Quem faz Uberlândia, quem faz a região, não é o prefeito, não é ninguém, são as pessoas que acreditam na região, investem na região, são os seus empresários, seus colaboradores, enfim. É todo um movimento de uma cadeia. É, Luz, nós vamos estar dando aqui direto 7 empregos de início e no futuro nós chegaremos a 12. Mas com os recursos que vão ser investidos aqui em Uberlândia, nós, os 100 milhões que a gente vai aplicar, a gente vai intensificar esse número de empregos, porque nós estaremos fomentando novos recursos nas empresas, as empresas estarão produzindo mais e produzindo mais, as empresas vão estar contratando mais pessoas. Então, realmente, a gente está aí marcando a nossa presença aqui com esse fomento de novos empregos na cidade de Uberlândia.